apaixonado pelos programas do Multishow. Sempre teve uma queda pelos programas do Multishow. É tarado de carteirinha pelos programas do Multishow. E mesmo assim não se dá por satisfeito e quer saber sempre mais, muito mais, sobre tudo que o... Dentro dela você clica no ícone do Multishow e navega tranquilo, através dos destaques da programação, além de conhecer as boas dicas culturais e participar de promoções imperdíveis. Multishow na internet, tão bom quanto Multishow na TV. Pega a cadeira, está de mim, vai começar. Olha aí, galera, mais um Stargame está começando. Eu vou deixar logo aqui o nosso endereço para você entrar na nossa homepage, a homepage do Stargame. É só digitar www.globosat.com.br. Aí você entra no site do Multishow. Se precisar, você dá um refresh ou então um reload, dependendo do seu browser, e aí você vai ver a página do Stargame 98. Lá você encontra dicas, isso tudo de acordo com o programa que passou em cada semana. Você pode selecionar o programa que você quiser e vai ver as dicas que passaram naquele programa, tem um resuminho dos lançamentos, tudo com umas fotinhas bonitinhas e também o esquema para a debulhação. Então se você perdeu a debulhação que passou, que foi a do GoldenEye, tem também a do Wetrix para o Nintendo 64, vocês dão uma olhada lá na homepage. E aí vão encontrar todo o roteiro, todas as explicações para vocês se darem muito bem. Bom, no programa de hoje, a gente tem mais uma parte das nossas reportagens especiais da E3, a Electronic Entertainment Expo. Mas isso é só no final do programa. Enquanto isso, lançamento, debulhação, dicas. Então, para começar, uma dicasinha. Então vamos lá, All-Star Baseball para o Nintendo 64. Na tela de apresentação, escolha Start. Em seguida, no menu principal, escolha a opção Enter Cheats. Agora, digite o password 8MYBUIK. A-T-E-M-Y-B-U-I-K. Você vai jogar contra Aliens. Volte para o menu principal e inicie um novo jogo amistoso. Antes de iniciar o jogo, selecione a opção Stadium Select. Coloque o direcional para baixo até encontrar um estádio chamado Alienapolis Park. O estádio é futurista e você joga contra aliens. Agora o password é... Got Helium. Inicie um amistoso e você verá que os jogadores têm cabeções. Mais uma vez essa dica dos cabeções. Mais um password maluco. P-R-P-P-A-P-L-Y-R. Paper Player. Olha lá, os jogadores parecem ser feitos de papel. Desde que um game especial pintou, o mundo dos videogames foi invadido por uma febre de jogos em primeira pessoa. Que jogo foi esse? Foi Doom? Foi o Wolf 3D? Ou foi o Quake? Qual foi o game que deu origem à febre de jogos em primeira pessoa? Essa é a nossa pergunta de hoje. E vocês têm até o final do programa para escolherem uma resposta. Está programado para setembro o lançamento do novo Gamecon da Tiger. Ele é um videogame portátil tipo Game Boy. As diferenças em relação ao antigo são as seguintes. Tem um backlight que ajuda o jogador a jogar em situações de menos luz. O videogame está com um design mais compacto, com a tela de cristal líquido um pouquinho menor, mas as outras coisas boas do Gamecon foram mantidas, tipo... Tem ainda aquela memória para você guardar os seus números de telefone, tem o joguinho Resta 1 embutido, e para o lançamento desse novo Gamecon, a Tiger anuncia vários títulos, tipo Resident Evil e vários outros jogos famosos, Jeopardy, muitos títulos mesmo. Então, vale a pena você que ainda não conhece o Gamecon, conhecer esse novo videogame. Até o próximo Game News. Agora uma diquinha inocente para o Super Tênis do Super Nintendo. Na tela de seleção de personagens, faça a seguinte sequência no controle 2. L 5 vezes, X, R 7 vezes, X.
A música vai mudar. É uma dica só pra mudar a musiquinha. Nesse lançamento aqui, o Virtual Chess pro Nintendo 64, as peças se comportam de maneira diferente. Isso é o que eu chamo de cheque. O jogo dos reis. Xadrez. Mas fica muito mais divertido no Virtual Chess 64, que é o xadrez pro Nintendo 64. Você joga num tabuleiro 3D e na hora das peças entrarem em combate, ou melhor, na hora que uma peça vai comer a outra, todas as outras saem do tabuleiro e você vê uma batalha. Sem dúvida, essa é a parte mais engraçada do Virtual Chess 64. Esse game lembra muito o Battle Chess, um antigo sucesso para o PC. Talvez até, nesse game antigo, as batalhas sejam ainda mais divertidas, pois sobrava bom humor. Você pode escolher ainda jogar o xadrez em 2D. Essa opção é para os jogadores mais tradicionais. Uma nova debulhação aqui no Stargame. Clonoa, Door to Phantom Isle. O game é pro PlayStation e é muito colorido, bem legal pra galera mais jovem. Vamos lá. Primeira fase. Ao apertar o botão quadrado, você irá capturar um inimigo. Pule apertando X enquanto estiver segurando um inimigo e aperte X novamente no alto para ganhar impulsão e dessa maneira atingir locais mais altos. Capture um inimigo e atire nos ovos. Você então pega itens. Destrua as bolhas que estão aprisionando seus amigos para soltá-los. Se você liberar todos os seus amigos, são 6 por fase, em todas as fases, você poderá jogar uma fase extra no final. Pegue um coraçãozinho e você recupera energia. Destrua as bolhas com o relógio para marcar um ponto na fase. Se você morrer, recomeça desse ponto. Para entrar em uma passagem, é só colocar o direcional para cima. Ao encontrar Balue, você deve ler com atenção as informações que ele te dá. Assim, você fica por dentro da história do jogo. Olha o cara aí. Destrua as bolhas com um inseto dentro para que as gemas verdes e azuis que você pega sejam multiplicadas por 2. Esse efeito dura por pouco tempo. Vamos agora para a segunda parte da primeira fase. Vision 1/2. The Diva and the Dark Spirit. Contra os inimigos com escudo, pegue-os pelas costas. Use as correntes de ar onde as folhas sobem para alcançar locais altos. No carrinho da caverna, pule voando para pegar as gemas verdes. É só segurar X no alto para voar. Lembre-se de que existem ovos invisíveis. Encoste neles para que eles apareçam. Veja pela sombra. Acerte um inimigo no X da parede do fim da fase para derrubá-la. Assim você forma uma ponte e pode seguir em frente. Contra o primeiro chefe, é só pegar um inimigo e jogá-lo em suas costas, na parte vermelha. Se você estiver precisando de energia, acerte o sino 3 vezes com os inimigos. Assim, vai surgir um coração. Quando o chefe bater no chão, pule a onda que vai se formar. Espere o chefe pular, e então você passa por baixo dele, em seguida pega um inimigo e joga em suas costas. É o fim do primeiro chefão de Clonoa. Segunda fase, primeira parte. Contra os inimigos com lança no escudo, tenha cuidado ao pular para pegá-los pelas costas. Use as folhas que caem do céu e alcance as plataformas mais distantes. Contra os inimigos gigantes, lembre-se, você não pode segurá-los. Acerte-os uma vez e assim eles incham. Em seguida, você os utiliza como plataformas. Para abrir as portas com uma chave desenhada, vasculhe a fase e ache a chave. Essa porta só se abre com a chave. Segunda parte da segunda fase. Pegue os inimigos que estão em cima de bolas e use as bolas para alcançar lugares altos.
plataformas que estão em cima de jatos d'água e você vai ser jogado para cima. No rio, deslize devagar pela água para não ser atingido pelos inimigos. E para ativar a alavanca no fim da fase, basta acertá-la uma vez. Lembre-se de que azul significa desativado e vermelho ativado. Dessa maneira, você liberta o peixe caral. Agora vem o segundo chefe. Contra o peixe e o seu parceiro, é só desviar do primeiro ataque do peixe. Lembre-se de sempre ter cuidado com as bolas de espinho, pulando por cima delas. Em seguida, quando o inimigo sair para fora do peixe e pular na bola de espinho, corra até ele, pule por cima e pegue-o. Espere o peixe sair da água em sua direção e jogue o cara no peixe. É só repetir a operação até vencê-lo. Semana que vem, mais uma parte de Klonoa. Serão 4 partes ao todo. E continue acompanhando atentamente a historinha do nosso amigo, porque é muito legal. Agora uma dica para Felony 1179, um game que pela apresentação a gente pensa que é um adventure, mas na verdade é um jogo de carros, para conseguir veículos secretos. No menu principal, segure triângulo e aperte e segure rapidamente R1, L2 e R2. Solte esses botões e continue segurando o triângulo, então aperte e segure R2, L2 e R1 rapidamente. Você ouvirá um pequeno som que confirma a dica. Agora, poderá escolher todos os carros do game. Isso inclui um carro de limpeza. Nosso game para PC de hoje é um jogo que junta estratégia e um pouco de paciência também. O nome é Evolution. Aqui, o objetivo é começar com uma raça de criaturas primárias e transformá-la em uma raça superior, em uma espécie superior. Você pode se utilizar de várias opções, como aumento de velocidade, e tem que explorar todo o terreno para descobrir qual é o melhor habitat para sua espécie. E você conta com mapas e gráficos para acompanhar todo o desenvolvimento dos seus pequenos lagartinhos. A verdade está lá fora. Por que eu estou falando isso? Porque a gente foi até a Electronic Entertainment Expo e deu de cara com essa verdade. Uma dica. O stand de hoje é o da Fox Interactive. Se vocês pegaram essa dica, vocês vão saber já já do que eu tô falando. Aqui no stand da Fox Interactive, além de NO2, Croc 2, Aliens vs Predator e o game dos X-Files, uma das mais esperadas celebridades da E398 vai pintar por aqui. É a Gillian Anderson, também conhecida como Dana Scully, do seriado The X-Files. A galera do Stargame tá aqui. Ela ainda não chegou. Vamos ver se ela pinta por aqui e a gente vai mostrar as imagens da Gillian Anderson para vocês. É 398, fantástico! Enquanto nós esperávamos pela misteriosa Scully, deu para curtir vários lançamentos. Games como Motorhead, o Team Lucy RC Racing, um jogo muito legal de carros. O Croc 2, a segunda aventura do nosso amigo Jacaré. E dois jogos inspirados pelas mais terríveis criaturas do espaço infinito. Vamos dar uma olhada agora no game Alien vs Predator. Os caras pegaram duas das mais temidas raças de alienígenas. A raça Alien, que é da série Alien, e a raça dos Predadores, e botou uma contra a outra para um combate mortal. Já houve uma série de quadrinhos com esse tema, Aliens versus Predator, e agora a gente vai mostrar o game, vamos ver se ficou do mesmo nível. Ali também tem uns aliens, olha lá.
Além do Aliens vs Predator, que traz o jogador para dentro do cenário aterrorizante das batalhas entre essas duas raças de caçadores, a Fox estava lançando também o Alien Resurrection, game baseado no quarto filme da série. Apesar dessa demo estar num estágio pouco adiantado, já deu para animar os fãs da série, como eu mesmo. Havia uma sessão inteira no stand da Fox para promover o game X-Files. E a nossa expectativa pela aparição da gatíssima Jillian ia aumentando. O jogo parece incrível. São 7 CDs, o que deve garantir muitas horas de jogo. Os personagens são dotados de inteligência artificial e os cenários super realistas. Você joga como Craig Wilmore, um agente do FBI designado para dar uma ajuda aos agentes Mulder e Scully em sua investigação. Os próprios atores da série participaram do game e a história foi criada pelo próprio Chris Carter, o idealizador de Arquivo X. Então, de repente, ela apareceu. Eu tenho que confessar uma coisa, a equipe Stargame ficou sem palavras. E o esquema de segurança parecia montado pelo próprio FBI. Galera, esse game é fantástico. Agora a gente está indo pro stand da Sandan Software, que abriga duas importantes fabricantes, que são a Blizzard e a Sierra, que fazem jogos muito legais. A gente vai mostrar esses jogos, os lançamentos deles para 98, 99. Lembrando que ano que vem a feira é em Los Angeles, em 99. Na Blizzard, o quente eram os lançamentos Diablo 2, com 5 novas classes de personagens e capacidade para até 8 jogadores pela internet. E olha, a Blizzard anunciou que o RPG em tempo real Diablo deve sair ano que vem. Pois é, o outro era o pacote expansivo para o mega hit StarCraft. Novas missões e fases para deixar um game que já era bom ainda melhor. E a Nintendo adquiriu os direitos exclusivos para o StarCraft nos consoles. Deve sair um jogo para o Nintendo 64. A outra subsidiária da Sandan é a Sierra, de games de sucesso como a série Police Quest. Esse ano ela trouxe jogos bem promissores. Esse aí é o Caesar 3, que lembra muito o Age of Empires. A comparação é inevitável. A Sierra trouxe de volta o Gabriel Knight, um personagem bastante conhecido. Ele é um investigador que está sempre se metendo em confusões. O visual do game é muito bem acabado e esse título também promete. São jogos de vários gêneros. Tá aí um game em primeira pessoa tentando trazer alguma coisa nova para esse já saturado mercado. Tá aí um pé de cabra até que é novo. O Mask of Eternity é mais um adventure lançado pela Sierra com seus personagens poligonais. Parece ser bem legal, já que é mais um game da série King's Quest. Olha aí mais um lançamento interessante, dessa vez um game de naves, Homeworld. E pra acabar, Return to Krondor. É melhor tirar as crianças da sala, meu amigo, porque essa apresentação... Alguém aí falou em games violentos? Pega leve, Sierra. Agora a resposta para a nossa pergunta.
Qual foi o game que deu origem à febre de jogos em primeira pessoa? Wolf 3D ou Quake? A galera das antigas sabe que foi o Wolf 3D. Um game que se passava na época da Segunda Guerra Mundial. No final, você enfrentava o próprio Hitler, ou então Josef Mengele, o médico nazista. E no programa que vem, Jersey Devil vai dar as caras no Star Game. O Star Game está terminando. Hoje o meu beijo especial vai para Tiara Casassi. Ela é de São Miguel do Guamá, no Pará. Mandou uma carta muito simpática, fazendo algumas perguntas. E no final, ela me pede para dar uma de cupido e mandar um beijo para o cara chamado Jorge. E agora que eu estou vendo aqui, não era para dizer que ela que estava mandando beijo para o Jorge, mas agora já era. Obrigado, Tiara. Um beijo para você. E o CEP é a caixa postal para quem ainda não escreveu. O CEP é 22442970. E a caixa postal é 33277. Mãozinha, por favor. Vem cá. Olha só, eu queria conversar com você. Eu queria propor uma trégua entre nós. Hein? Pra acabar com esse negócio de briga, eu não fico mais te zoando e você para de me mandar pra esses lugares longínquos, pra esses confins do universo, onde eu só tomo trauletada. Pelo amor de Deus, que tal? Gostou da ideia? Legal. Ah, vem cá! Tá pensando que vai ficar assim? Não tem entrega coisa nenhuma, eu vou acabar com você agora mesmo. Me vingar de tudo que você já fez. Morre. Era. Finalmente eu me livrei dessa mãozinha. Meu Deus, seu dia histórico. Nunca mais vai me apurrinhar, nunca mais vai me mandar pra nenhum lugar onde eu tomo tiro laser ou nada. Acabou, galera. Acabou. Esse é um dia histórico no Star Game. Vou sair fora. Ah!